Olha aí, gente boa do meu agrado. Segunda-feira, dia 4 de dezembro. A fazenda está aumentando e ao mesmo tempo também está diminuindo. Nasceu aqui um jumentinho, uma jumentinha. É uma jumentinha, gerente? É um jumento. Nasceu um jumento, maricota, deu cria um jumentinho. Mas já tá trabalhando, viu? Olha, jumentinho maricota enjoado, viu? Enjoado. E também perdemos um garrote ontem. Pelo que tá tudo indicando, que José ainda não achou, mas o menino disse que viu um garrote doente ontem, escornado. Com certeza tá morto, que ele não apareceu. Olha aí, a vida é assim. Um nasce e outro morre. Olha, menina, jumento de mamãe, minha gente. Oh, coisa tão bonita. Tão bonita de mamãe. Jumento de mamãe, maricota. Olha. Olha que coisa fofa. Mamãe. Oi. Venha com suas agressões não, viu? Bonito em tudo. Tem que dar um nome a ele. Como é que eu dou esse nome, meu Deus? E aí, vocês vão me ajudar ou não vão? Ou vou ficar aí só olhando? Eu fazer vídeo e pedir ajuda e vocês não ajudam. Vão dar o nome do jumentinho ou não vão? Chega, neném, vem. Vem mamar, eu vou sair de perto, chega. Vai, maricota e sua cria. Aqui ela já deu duas crias. Foi duas crias. Ou três, não me lembro mais. Foi duas ou foi três. Tá dando leitinho. Tá até sadia, maricota, bichinha. Aí, Morena agora já vai botar ela na carroça pra pegar palma pros bichos. Maricota tá salvando um monte de bicho aqui. Morena tá botando o que pra ela? Capinzinho, alguma coisa? Capim, né? Certo. Ajeita, ajeita. Tem quatro cestos de paia lá, já tá junto. Pra chegar, pegou, jogou em cima e vem embora. Ô, Morena, ajeita. Bota uma coisinha boa pra maricota, que ela tem um menino pra alimentar agora. Olha. Ajeita maricota. Maricota é sua companheira de trabalho, viu, gerente? Ela agora é mãe de família e tá amamentando. Traga um milhinho daqueles que você lucrou, bota um pouquinho pra maricota. É. Olha, tudo ele quer receber, tá vendo? Ô Moreno, que a maricota já deu quantas crias aqui, você se lembra? É, eu também acho que é três. A filha dela desapareceu. Pegou a estrada aí e foi-se embora. Ninguém sabe onde foi parar. Eu dei ela a Cleonice. Cleonice não tomou conta direito, aquela irresponsável. Aí foi-se embora. Moreno, esse jumento ele parece com o quê assim? Como é o nome dele? Vamos dar o nome dele. Não sabe não? O gerente não sabe dar nome aos bichos, não, é? Ele é espertinho, Moreno. Sabe qual é o nome que eu vou dar a ele? Eu vou dar um nome a ele agora, que eu tô achando um jeitinho dele bem espertinho, as orelhinhas assim, toda acesazinha. Eu vou dar um nome a ele de viadinho. Viadinho. Porque ele é que nem um viadinho, ó. Todo, ó, olha. Olha os pulos que ele dá. Né? Ele agora tá querendo andar nos meus pés. Né? Andar nos seus pés. Pronto, é o jumento viadinho. Porque você, não sei se você já viram um viado, como é que ele faz quando ele vê o cabra, ele se espanta. Dá aquele pulo ligeiro, né? Olha, só os pulos, tá vendo? Né, Janete? Combinou esse nome? Viadinho. Jumento viadinho. Jumento viadinho, viu? Pra você saber. Olha, ele levanta as orelhas e dá dois pulos ligeiros, ó. Aquele jumento
ele falou, nunca mais ela apareceu. Essa rua é filho. É, ele é filho do jumento do seu Severino, né? Aquele que nós pegamos naquele tempo, botando na carroça que ele se deita. Olha, mano, parece que morreu um boi ali, um garrota ali. Beto Zé Souza passou de tarde, viu um bicho escornado. E só apareceu quatro ali, ó. Tá faltando um. Josias saiu atrás dele. Acho que morreu. É assim mesmo. É a época dos prejuízos, né, gerente? Tem a época dos prejuízos. Essa é a época. Sim, morreu Sebastião Dias. Moreno era muito fã de Sebastião Dias, né, Moreno? Quando eu cheguei em casa do Rafael, Sebastião da Silva morreu. Aí ela depois ficou assim, disse, não. Eu digo, é bem Sebastião Dias. Aí ela disse, ah, é esse mesmo. Ele foi poeta, foi prefeito, vereador em Itabira, né? Era um poetão, não era, gerente? Era. Gerente, sabe alguma música dele, gerente? Não. Sabe não? Aquela Cristo é meu advogado, não é dele não, né? É não. Mas era, não, era, não. É um poeta, viu? Sabe nenhuma dele, Moreno? Ô, oh, Moreno, diga isso não. Pensando em você cantar, nem que seja uma música pra nós fazer uma homenagem aqui a ele, ó. É porque o gerente, minha gente, ele é poeta também. Vocês já sabem aí no canal, né? O gerente, ó, isso é amolando uma 12 polegadas. Isso é uma 12 polegadas ou uma 10 polegadas, gente? É uma 10. É uma 10 polegadas. Tem uma 12 polegadas até uma altura. E é. Aí ela faz. Eita, como é isso aí? Olha, isso é o quê? O teste na faca, hein? É. Tá vendo? Ô, Moreno, amola aí pro povo ver como é que amola. Olha. Isso é uma pedra de amolar. Aí você tem que amolar ela de dois lados. Pra cortar a palma. Legal. Ô, gerente, o poeta Sebastião Dias era bom, né? Era um dos melhores poetas, né? Era, aí Deus bota ele no... Tinha Valdir Teles, já morreu também, né? João Paraibano. Quem mais esses poetas grandes que morreu já? Esses mais novos, né? Porque o mais velho tinha muito. Pinto do Monteiro, João Furiba. Mas desses mais novos que nós já viu tocar aí por perto. Valdir Teles, João Paraibano. Como é aquele que morreu um dia desse ali de São José? Como era o nome dele? Valdir. Ah, era Valdir Teles, era. Era. Eita, minha gente, os poetas grandes estão se acabando. João Paraibano morreu de acidente de moto. Né? Acidente de moto. Os poetas grandes estão se acabando, minha gente. Mas se Deus quiser, vai vir uma safra nova por aí, né? A poesia de repente não vai se acabar não, né, gerente? Se acaba não. É, nascendo uns, morrendo outros. É a vida, é o jogo da vida. Esse vídeo foi começado com essa história e vai terminar. E a morreu. Da morte é tão pesada que a pedreira da vida não aguenta. Como é? Diga aí. Não, olha aqui, olhando pro povo. Como é a história? A marreta da morte é tão pesada que a pedreira da vida não aguenta. Eita, morte da besta fera de grande. É. De vez em quando faz. É, verdade, verdade. A marreta da morte é tão pesada que a pedreira da vida não aguenta. Arrendo. É isso aí, gente B. Gente boa do meu agrado. A cultura, nossa cultura nordestina, está perdendo nossos grandes poetas. Poetas da minha infância que eu escutava na rádio. Mas se Deus quiser, a nossa poesia não vai morrer não. Vai ter sempre alguém novo aí, trilhando os passos dessa galera. Vou encerrar esse vídeo aqui mostrando viadinho. Eita! Viadinho dando pulo, olha. O bicho é brabo, viu? Olha a viadinho aí, ó. Cabeludo. Ô, Moreno, vamos cortar o cabelo dele, esse cabelo da franja dele. Deixa não. Olha, viadinho é cabeludo. Bruto. Ele até que já tá mais mansinho já, né, gerente? Ele era... Quantos dias ele tá já? Quantos dias ele tá, viadinho? Viadinho já tá com quantos dias, gerente? Ele nasceu faz quantos dias? Mas você lembra? Semana passada ou na outra, como foi? Olha, os passarinhos. Ele tá com 11 dias. 11 dias? Olha, gerente sabe. Sexta-feira ele fez 8 dias. Então ele nasceu em novembro, no dia 20. Hoje é 4, ele nasceu no dia 24. Nasceu no dia 24 de novembro. Viadinho, jumento viadinho. Nasceu aqui no sítio Limitão no dia 24 de novembro. Filho da nossa jumenta Maricota, com o jegue de seu Severino Fulô. Olha! Viadinho tá dando pulo aqui de todo tamanho. Moreno!
Vamos mandar cheiro pro povo. Abraço. Um abraço. Manda o povo. Manda o povo se inscrever aí no canal. Pode se inscrever. Pode se inscrever, gente. Dá like, compartilhar. Muito bem. Quieto, viadinho. Então é isso aí, gente. Ele tá virando. Aí, mano, ele vai soltar coisa aqui, viu? Vai pra lá, né, gente? Cheiro no oco dos olhos. E na tábua dos queixos. Aí quando às vezes ele vai facilitando assim, a cordinha vai pros pés dele, ele tome coice, né? Quieta, viadinho. Tu vai ter que amansar. Não, ainda não. Tu vai ter que amansar, viu, viadinho? Cheiro no louco dos olhos. Olha aí, gente boa do meu agrado. Do canal Museu do Agricultor. Josia procurou o garrote desde 6 horas da manhã. Terminou achando ele. Eu já tinha dado a notícia que ele tinha morrido, mas Josia procurou. Por isso que não é bom vaqueiro ser desanimado. Tem sempre que se animar. Aí, Josinha andou essa manga aqui e achou ele. Porque as notícias que nós recebemos ontem à noite foi que o menino passou e disse: tem um garrote de vocês morto, não foi, Josinha? Foi lá na beira da estrada, mas eu vim e ele não estava lá. Bedzé Souza. Aí, quando de noite ele mesmo veio e não achou. Então, ele se movimentou. Ele garrotou, se andou, o que é que tu acha que ele tem? Diz aí, na tua experiência de vaqueiro experiente. Tá intoxicado. Tá intoxicado, né? Empanzinado, né? Porque a intoxicação faz logo parar o aparelho digestivo do bicho. Aí ele tá empanzinado. Faz esse movimento que tu fizer sair de novo, que isso é bom. Movimenta o bucho dele aí. Aí nós demos agora, gente, nós demos 10 ml de antitóxico. E fizemos uma misturada aqui de vinagre, chá. E vinagre, chá e dois Dorflex. É, nós estamos tentando salvar ele. Mas esse bicho, desde ontem ele tá doente, nós só viemos saber ontem de noite, não deu tempo de fazer nada. E agora cedo nós estamos agindo aqui, ver se escapa. Ontem de manhã ele tava bom, que foi pra lá. Ontem de manhã tu viu ele bom, né? O que é que acontece, Josinha, na tua opinião, esses bichos intoxicados? Porque já é a segunda vez que intoxiquei com um garrote desses aqui, né? O que é que tu acha? Sempre é base seca que cai, ó. Base de coisa, base de angico. Eles baixos que caem no chão, eles comem, né? Minha teoria é o seguinte. Não, quase não morre, né? É, minha teoria é o seguinte, é porque na época de inverno os bichos escolhem o que comer. E na época da seca eles comem o que tem. E muitas vezes essas coisas não é coisa boa, né, para eles. Mas eles com fome, eles comem o que tem. Então, isso tudo é da época. Mas é assim mesmo, quem cria pode estar sujeito a perder, a ter prejuízo. Olha, já tá chorando os olhos. Isso é bom. Olha aí, gente, pô. O garrote intoxicado. Se fosse cobra, minha gente, ele já tava morto. Não dá. É, se fosse cobra, ele tinha morrido ontem na bebida, quando ele... o veneno. Foi. Então ele tá intoxicado, deve ter sido alguma rama, alguma baja, alguma coisa. Que ele tá intoxicado, mas ele vai melhorar. Eu tô com fé que ele vai escapar, porque ele pediu socorro. Ó, o bicho quando pede socorro, é assim, ó. Ele escapou, lutou a noite todinha, a tarde e a noite para escapar. Então ele esperou o socorro chegar, ó. Quando o bicho pede socorro e a gente socorre, tudo indica que vai dar certo. O antitóxico é muito bom. Daqui a pouco ele começa a fazer efeito, ó. Ele tá esperto, ó. Ele tá querendo vida, minha gente. Eu me animo quando o bicho tá querendo vida. Agora, quando ele escorre no pescoço, né, Jazia? Quando ele troça o pescoço... A outra tava trouxendo, né? Ele vai escapar. Ele não tá magro demais, ó. Esse bicho tá até mais ou menos, ó. Quase gordo. Então é isso aí, gente boa do meu agrado. Tu sabe alguma oração? Teu pai não ensinar nenhuma oração. De empanzinamento, de intoxicação. Pois tu procura aprender com o seu Luiz. Seu Luiz sabe das coisas, viu? Mas tá chutando outro remedinho, né? Mas eu acho que ele vai melhorar, José. Só em ele ter procurado a solução, esperado você encontrar. Agora, minha gente, eu tô impressionada como ele achou esse garrote, sem chucar, numa manga de quase 50 hectares. Como foi que tu achou, hein? Diz aí. Como foi? Os outros saíram cedo. O menino passou, pensou que ele tava morto, né? Aí ele saiu por último, eu vim no rastro. No rastro. Só, o rastro da varia do último era o dele. Ali, até ali eu perdi. Mas eu andei aqui, achei ele. Porque eu tava procurando justamente o canto que eles dormiram. Os outros dormiram que ele ia estar, né? Olha, tá vendo? Ali, ó. Tá vendo, minha gente? Você é aquele experiente. Você é o famoso rastejador. Ele levantou-se de lá de tardezinha e saiu.
Ele veio no sentido dos outros. Um dos outros dormir ali, tá bem pertinho, né? Eita, vaqueiro experiente! Tá vendo, minha gente? Não é à toa que eu excluí esse homem. Foi, né? Aí tu dissesse assim, ele deve estar perto dos outros. Onde ele dormiu, ele está perto dos outros. Aí os outros não saíram ali na seca que tu dissesse. Foi, foi. Aí ali eles saíram daqui. Eu achei um dos outros dormir ali. Olha. Ele vai se levantar. Talvez quando tu chegar aí e voltar, ele já tenha até se levantado. Ele vai escapar. Vou tomar café. Era bom tu vir botar um chucaim nele, viu, Chazia? Se eu fosse tu, eu voltava aqui. Eu vou tomar café. Ah, vai tomar café e bota um chucaim, porque se ele se levantar, aí tu acha. Valeu, gente boa do meu agrado. Cheiro no oco dos olhos. Vamos esperar que o bicho se recupere. Olha aí, gente boa do meu agrado. O boi doente já se levantou. Já se levantou. Olha, Josia jogando a limadinha nele. Já veio pro curral. Ou seja, tudo indica que ele vai ter cura. Hein? Agora ele tá com a barriga muito inchada ainda. Muito, acho que ele tá empanzinado. A palavra é essa, empanzinado. A gente achava até que ele tava morto. Ontem à noite o menino viu ele, ontem à tarde. Escornado. A palavra é escornado. Quando o bicho se deita assim, fica de... sem movimentação. Aí Beto Zé Souza achou que ele tava morto já. Achou que ele tava morto. Aí avisou a gente à noite, mas de noite não tinha como José ia procurar ele. E hoje de manhã José encontrou-lo na manga. Mediquemo, demos um antitóxico, demos um chá com outro remédio. E o bicho tava deitado sem se levantar, né, Josia? Já se levantou. Aí tu disseste que ele estercou a merda bem fedida, como foi? Foi, mijou também, com energia solar. Isso aí é bom sinal, né? Ele vai melhorar, ele tá dando um pouco. Ele vai melhorar. Tá vendo, gente boa? Um chá de Marcela, né? Chá de Marcela, mãe disse que é bom. Porque Marcela é bom até pra gente, né? Então é isso aí, o olho do dono é que engorda o gado. E nesse ditado aqui é que salva o gado também. Se o cabra não vai atrás, não olha, não procura, perde. Bichinho desse vale quanto, mais ou menos, ele cansado aí. Não, nova roupa, né? É, perto de uns 2.000 contos, não é? Por aí, né? Quase 2.000 contos, 2.000 contos ou mais. Numa época boa, vale até mais. Ele foi 2.300. Né? Comprasse por 2.300. Roupa de boi tava por 300 contos. É, aí baixou, né? Gado baixou. Mas hoje ele ainda vale 2.000 contos sossegado. É isso aí, gente boa do meu agrado. É a vida do agricultor. Ele ganha, perde, mas não pode desanimar. Mas eu acho que esse daí vai escapar. É, já mediquemos. Agora é Nosso Senhor e a força dele para escapar.